Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Estou fazendo uma continuação aqui da última filmagem, certo? Esse local aqui é uma vila, correto? Onde o proprietário me deu a permissão de estar gravando, onde o parente dele contou sobre coisas que acontecem aqui no local, onde eu fiz filmagem aqui em algumas casas aqui, ó. Eu parei para estar fazendo filmagem nesta casa, certo? Aonde é pancado o local, certo? Eu vou estar entrando... Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, velho! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara do céu, opa, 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 minha nossa, cara, cê é louco. Olha isso, pessoal, não deu tempo de, olha isso, ó. Não deu tempo de acender a lanterna aqui de testa, ó. Vou tá acendendo agora. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Licença. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, que vocês... Minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, toma perigo aqui também, pessoal. Como é que tá rachado isso aqui, ó. Olha isso, cara. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal, como é que tá ruim aqui de passar aqui, ó. Por isso que eu tá... Cara, olha isso, pessoal, onde eu tava gravando ali que eu tomei a pancada, ó. Olha isso, ó. Olha o tripé onde tá ali, ó. E o negócio voou lá, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Cara, opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, eu escutei alguma coisa pra cá. Ai, caramba. Thank you.
cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Eu tive que sair por aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, escuta, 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 escuta. Do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm. Opa, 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 opa. Cara, tem muito bicho aqui, pessoal. Tá entrando tudo no meu olho, cara. Vocês não têm noção. Cara, olha isso, ó. Olha isso, ó. Acabei de tirar do olho, cara. Olha isso, ó. Olha isso, tanto de bicho voando aqui, ó. Cara, vocês não têm noção, pessoal. Cara, e o cheiro que tá ficando aqui agora? Cara, que cheiro horrível, pessoal. Cara, que cheiro horrível. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu, cê é louco. Eu peço licença aqui do local correto. Opa, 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 opa. A outra casa tá logo ali, pessoal. Cara, cê é louco, pessoal. O local é pancada mesmo, certo? Fiz a filmagem nas outras casas ali de trás pra quem assistiu o vídeo anterior aí, ó. Você é louco, pessoal! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, pessoal! Os negócios voaram tudo aqui, pessoal! Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, você é louco, pessoal! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, cara! Cara, vocês viram isso, cara? Vocês viram isso, pessoal? Cara do céu, você é louco, mano! Ai, minha nossa, cara, vocês viram isso, velho? Cara, vocês viram isso, pessoal? O negócio mexendo desse jeito, cara. Opa, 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 opa. Cara, e olha como é que é alto aqui, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, que lugar é esse, velho? Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, tá estralando pra cá o barulho, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco. Sentimento horrível, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cês... Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, pessoal? Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cê é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal.
têm noção disso, pessoal? Ai, minha nossa. Cara, o que é? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, olha a força disso, cara. Opa, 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 opa. Cara, tá tudo podre aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Cara, tá tudo podre aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Cara do céu. Tô falando pra vocês, pessoal. Cara, não é fácil não, velho. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara do céu, vocês não têm noção, pessoal. A sensação aqui, ó. Vocês não têm noção, a sensação aqui, pessoal. Cara, eu vou fazer o seguinte. Eu trouxe aqui o K2, certo? Novamente, porque da outra vez, quando eu liguei naquela casa ali, ó, ele explodiu no vermelho, certo? Cara, olha as raízes desse. Cara do céu, eu falo pra vocês, ó. Aí, ó. Pisa num buraco aí, ó. É complicado gravar assim, pessoal. Cara, eu vou ligar aqui o K2. Ui! Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara do céu, cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Passou alguma coisa aqui do meu lado agora, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, como é que eu me arrepio inteiro, ó. Eu tô falando pra vocês, cara, um arrepio atrás do outro aqui, pessoal. Cara do céu, você é louco. Impressionante eu ter pego isso e até agora o K2 nada. Cara do céu, você é louco. Que isso, mano. Eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa. Cara do céu, tô impressionado, cara. Cara, eu tô impressionado, cara. A hora que eu peguei no K2, o negócio sumiu do meu lado, cara. Vocês têm noção? Vocês têm noção, cara? A hora que eu peguei o K2, o negócio sumiu do meu lado, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu. Vocês não têm noção como que é filmar, cara. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Eu peço nesse momento. Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Eu preciso arrumar a lanterna aqui na testa, certo, pessoal? Olha isso. Chega a estar escorrendo aqui pra baixo. Vocês têm noção, cara. Olha isso, como é como tá o local, pessoal. Olha como que tá o local, cara. Vocês têm noção disso, ó. Cara, cê é louco. Cara do céu, cê é louco. A lanterna tá escorrendo. Minha nossa, meu. Olha isso, pessoal. Eu peço o que é que esteja aqui. Eu peço nesse momento. Eu sei que a hora que eu peguei o K2 ali, você se afastou de mim. Pessoal, tava do meu lado, cara. Tava do meu lado. Eu tô começando a arrepiar, ó. Eu tô começando a arrepiar, pessoal. Dá uma olhada. Você pode se manifestar pra mim? Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada no K2, mano. Cara, dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso. Eu tô falando pra vocês, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Opa, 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 opa. Cara, vou ter que entrar aí. Cara, a porta não quer abrir, pessoal. Cara, não abre, pessoal. Vocês têm noção, cara? Cara, o K2 está explodindo aqui na minha mão. O K2 está explodindo aqui na minha mão, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso.
Cara, olha isso, pessoal. A porta não quer abrir de jeito nenhum, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Cara, e a sensação que eu tô tendo aqui, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Ai, minha nossa. Ai, cara do céu. Cara. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco, mano. Ai, ai, minha nossa. Ai, cara do céu. Você é louco. Ai, ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Ai. Cara, tá fechando tudo. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Ai, minha nossa. É isso aí. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara do céu, você... Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. O meu machado e esse aqui, ó. Cara do céu, você é louco. Até parece um presente, alguma coisa assim parecida, pessoal. Mas é isso aí, ó. É isso aí, pessoal. Você é louco. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Come on.